Para dar início, nós vamos ouvir, na primeira apresentação, a medicina da conservação na era do antropoceno. E vai estar conosco o Dr. José Catão Dias, é um currículo aqui extraordinário, mestrado, doutorado em patologia, foi pesquisador visitante no Smithsonian Institution em Washington, é o professor titular de patologia comparada da Universidade de São Paulo, ocupando vários cargos como diretor técnico científico da Fundação do Parque Zoológico de São Paulo, foi coordenador do Programa de Proteção à Fauna do Estado de São Paulo, 210 artigos científicos publicados, 42 dissertações, presidente da Comissão de Pesquisa da Faculdade de Medicina Veterinária e Zootecnia e chefe do Departamento da Patologia da mesma instituição e também foi presidente da seção latino-americana da Wildlife Disease Association. Portanto, doutor José Catão Dias, seja muito bem-vindo. A palavra é sua, por favor. Bom dia, Tejon. Bom dia a todos os participantes. Para mim é um prazer e uma honra estar participando deste... Deixa eu só marcar o tempo aqui. Para mim é um prazer e uma honra estar participando deste evento. Né? Gostaria de parabenizar a Câmara de Comércio Brasil e Alemanha pela iniciativa dessa tradição, pela organização desse excepcional painel que tem ocorrido já há 3 dias e que hoje inclui a parte de animais selvagens e amanhã a parte de animais de laboratório. Quero fazer também um agradecimento muito especial ao professor Paulo Maiorca por ter indicado, sugerido meu nome para participar deste evento. Muito obrigado. Dito isso, eu quero compartilhar então a minha tela para... Só peço que confirme que vocês estão conseguindo enxergar. Vocês enxergam, Tejão? Estamos vendo, professor. Tá certo. Bem, o tema que me foi sugerido é o tema da... É um tema que me interessa em especial, eu tenho uma particular afeição a este assunto, que é a medicina da conservação e a sua extrapolação para o conceito de saúde única, nessa nova idade geológica, nessa nova época que nós vivemos, que é o antropoceno. Para que nós possamos fazer uma discussão, mesmo que muito sumária, desse tema, nós temos que voltar à história do nosso próprio planeta. O nosso planeta tem, segundo os dados acadêmicos mais recentes, aproximadamente 4,6 bilhões de anos de existência. O universo ao redor de 11 a 12 bilhões e o nosso planeta cerca de 4,6, 4,5 bilhões de anos de existência. E ao longo, e isso é uma tendência natural da nossa espécie, nós tentamos sempre, para melhor compreender os processos, nós tentamos classificá-los, né, dar idades, organizá-los. E existe na geologia uma classificação desses processos e ao longo dessa história, né, nós dividimos a história do nosso planeta em eons, em eras, em épocas, idades. Então, nós temos que a vida no planeta Terra, ele começou, deixa eu só mudar aqui para... A vida no planeta Terra teria começado há cerca de 2,5 bilhões de anos, mas o esplendor da vida surge na Primavera Cambriana, cerca de aproximadamente 500 milhões de anos, né, atrás. E ao longo desse período, nós estaríamos vivendo hoje uma época que é conhecida como Holoceno, que surgiu ao longo da última grande glaciação, há cerca de 15 mil anos atrás, 15 mil anos atrás, né? Naturalmente, desde o período Cambriano, cerca de 500 milhões de anos atrás, o planeta Terra apresentou uma explosão de vida, uma exuberância de vida, uma primavera de vitalidade e de biodiversidade, mas também sabidamente, ao longo desses 500 milhões de anos, a biodiversidade do planeta, por causas muitas vezes desconhecidas, viveu 5 grandes episódios de extinção.
Então, nesses 500 milhões de anos que nós temos no nosso planeta, de vida após a Primavera Cambriana, nós tivemos cinco grandes extinções, sendo que duas delas são muito marcantes, né? A extinção do Permiano, há cerca de 250 milhões de anos atrás, quando mais de 60% de toda a biodiversidade foi extinta, e a grande extinção do Cretáceo, há cerca de 65, 70 milhões de anos atrás, quando os últimos dinossauros eles foram extintos, provavelmente, possivelmente, supostamente, após a queda de um grande meteoro no que seria hoje a região da Península de Yucatán. Hoje, acredita-se que nós estejamos vivendo a sexta grande extinção, que é a extinção conhecida como extinção do Holoceno. O Holoceno, como eu já havia comentado anteriormente, o Holoceno, ele é uma idade geológica que surge na última grande glaciação, ao final da última grande glaciação, há cerca de 15 mil anos atrás, e que é uma idade caracterizada pela ocorrência de grandes mamíferos, principalmente na região das Américas, né? Então, os tigres dentes de sabre, as preguiças gigantes, os mamutes, esses grandes animais. E esses animais eles foram extintos ao longo desse processo, desse período, dessa idade, o Holoceno, que circunstancialmente ou não está relacionada com a ascensão de um gênero de primatas, que é o gênero Homo. A nossa espécie, o Homo sapiens, academicamente, com os dados que nós dispomos hoje, ela existe há cerca de 100 mil anos. É importante salientar que o gênero Homo, ele não é composto, ele não foi composto exclusivamente pelo Homo sapiens, que somos nós. Ele foi composto por uma diversidade muito grande de espécies que fazem parte desse gênero, pelo menos 20 espécies existentes dentro do gênero Homo, mas o Homo sapiens foi a espécie que acabou predominando, e se há uma característica da nossa espécie, é que ao longo desses 100 mil anos, por meio da tecnologia, nós buscamos uma conquista hegemônica da natureza. Essa é uma característica da nossa espécie. E esta conquista hegemônica da natureza nos levou a esta situação. Eu tenho uma fascinação por esta imagem. Essa é uma imagem composta, publicada pela NASA, né, em 2008, 2005, que ela é uma composição de múltiplas imagens obtidas pela NASA do nosso planeta à noite sem nuvens. Então, nesta imagem, nós podemos ver que, tirando a região do Ártico, tirando a região da Antártica e algumas regiões ainda desérticas, africanas, americanas e asiáticas, o restante do planeta ele está tomado pela população humana. Então, todos esses pontos luminosos indicam habitações, regiões humanas, né? Está tomado por populações humanas. E esta ocupação do ambiente e a consequente alteração do ambiente a partir desta ocupação permitiu que isso não é. Assim, isso já surgiu em 1960. Pesquisadores soviéticos, em 1960, utilizaram esse termo, mas isso foi cristalizado, consolidado, por um grupo de pesquisadores coordenados pelos doutores Colin Walters e Jan Zalaziewski, que publicaram um artigo belíssimo na Science em janeiro de 2016, onde eles informam que os dados disponíveis permitiam caracterizar uma nova idade geológica, que seria o Antropoceno. E o Antropoceno, ele é caracterizado pela ocorrência
no ambiente de moléculas artificiais produzidas pelo homem, e essas moléculas artificiais tinham a capacidade de interferir em ciclos biológicos, em ciclos naturais do planeta. E quais seriam essas moléculas? A primeira delas, os isótopos radioativos. Os isótopos radioativos surgem em grande quantidade a partir de meados de 1940, 1945, essas são imagens de testes nucleares nos desertos de Nevada. O segundo grupo de moléculas artificialmente produzidas pelo homem são os plásticos, né? E haverá uma palestra, uma apresentação dos impactos dos plásticos sobre a biodiversidade. Em 2020, foram produzidas mais de 300 milhões de toneladas de plásticos. Invariavelmente, esses plásticos são carregados para os oceanos. E o último grande grupo de moléculas artificiais é o cimento, e quando nós olhamos, por exemplo, o perfil de uma cidade como São Paulo, é fácil entender o impacto que isso produz. O CO2, é importante afirmar que o CO2, apesar de ser uma molécula diretamente relacionada ao antropoceno, ela não é naturalmente produzida, quer dizer, ela ocorre independente da produção humana. Então, o antropoceno não. O CO2 não caracteriza o antropoceno. Uma outra característica do antropoceno é a extinção em massa. Esse é um gráfico publicado pelo New York Times em 2006, aonde que mostra que, naquela época, isso está desatualizado, mas eu acho a imagem didática, 13% das aves, 25% dos mamíferos e 45% dos anfíbios encontram-se em processo de extinção. E existem formas e existem processos de extinção que são muito emblemáticos dessa época que nós vivemos. O caso dos anfíbios, que tem por uma causa infecciosa, não só infecciosa, mas também outros processos, mas a causa infecciosa, principalmente causada pela clitridiomicose. É importante entender o que acontece com os anfíbios. Os anfíbios vivem a maior extinção de vertebrados desde a final dos dinossauros, há 65 milhões de anos atrás. E o próximo caso é o caso dos morcegos na América do Norte, que, causado também por um fungo, o pseudogymnascus destrutans, que tem causado uma extinção muito extensa. Para compreender esse processo, esse novo processo de lidar com essas novas eras, mudanças climáticas, extinção, emergência, reemergência e propagação de doenças, é que surge um novo conceito de compreensão de doenças, que seria a medicina da conservação. É importante entender que nós temos uma saúde ambiental, nós temos uma saúde humana, e nós temos uma saúde animal. E a interseção dessas três saúdes produzem o conceito de saúde única. Grande parte dos processos que interferem com a humanidade são processos infecciosos, não só, mas as doenças infecciosas, elas são muito importantes. E das doenças infecciosas, 60% são zoonoses. As zoonoses são extremamente importantes. E zoonoses são doenças transmitidas de animais domésticos e animais selvagens para a população humana. Das 75% dessas doenças zoonóticas, 75% são doenças infecciosas emergentes. E talvez um caso muito emblemático do que nós estejamos vivendo seja exatamente essa situação, que é a situação da Covid. Isto é um mercado úmido, um mercado, o que aqui no Brasil, em Portugal, seriam os antigos secos e molhados, os mercados úmidos na China, isso na cidade de Wuhan. E acredita-se, os dados confirmam isso, ou indicam muito fortemente isso, que a Covid é uma doença que teria surgido na população selvagem e ter sido transmitida através desses mercados para a população humana. Finalizando essa exposição de conceitos, né, nós temos a medicina da conservação e a medicina da conservação na sua interseção à saúde única. É importante ter claro que a saúde humana e a saúde animal, elas interferem uma com a outra. E as duas saúdes, a saúde humana e a saúde animal, elas são dependentes da saúde ambiental.
Então, mudanças climáticas, poluição das águas, poluição do ar, processos de deflorestamento e a perda de biodiversidade estão intimamente e fortemente relacionadas com a saúde de todo o planeta. Dito isso, eu gostaria então de agradecer mais uma vez os organizadores do evento, a Câmara de Comércio Brasil e Alemanha, os patrocinadores, e parabenizar a organização desse painel muito, muito relevante. Muitíssimo obrigado. Doutor Catão, nós temos mais 2 minutos e a sua apresentação é de um poder de síntese espetacular. Eu confesso que nunca vi isso e fiquei realmente muito impressionado com o poder da síntese dessa visão em praticamente 10, 12 minutos. E uma questão que quero deixar, aliás, eu quero convidar todos os participantes para mandarem suas questões para o final, mas nós temos mais 2 minutinhos, não poderia deixar de aproveitar a sua presença aqui. A sua fala final. Podemos, então, associar o seguinte: problema de zoonoses, animais silvestres, animais domésticos, etc. Um exemplo, Covid, acho que é um exemplo muito atual e claro. Tudo isto é efeito. Temos, então, na causa disto, a efetiva preocupação ambiental. É isto que podemos entender como a palavra final aqui da sua apresentação, doutor? Então, eu particularmente acredito nisso. Eu acredito que as alterações ambientais produzidas pela população humana, elas estão no cerne desses processos de surgimento, de emergência e reemergência de doenças. O fato de nós avançarmos cada vez mais as populações humanas aumentarem cada vez mais as fronteiras e invadir cada vez mais as áreas pristinas que nós temos ainda no planeta, favorecem o surgimento de novas doenças, doenças que, de certa forma, estavam segregadas no ambiente natural e que agora atingem as populações humanas. No caso da Covid, é muito interessante perceber que, por exemplo, nos últimos 20 anos, nós tivemos 5 episódios possíveis de pandemias. Nós tivemos assim as influenzas, nós tivemos os MERS, a MERS no Oriente Médio, agora a Covid, e existem extrapolações e sugestões de que isso será um novo contínuo que nós iremos viver nas próximas décadas. Sim, eu concordo contigo, Tejão. Muito obrigado, doutor. Eu que agradeço a oportunidade, mais uma vez, isso. Porque às vezes a gente não consegue ver este lego, né, eu diria, esta síntese toda, esse design inteiro, e ficamos com partes, partes, e as partes não formam um conjunto, né? E a sua apresentação era de uma espetacular, que coloca, dá para enxergar o lego na mesa, diria assim, dá para enxergar. Essa é a grande beleza da saúde única. É finalmente entendermos que a saúde do planeta depende, a saúde humana, a saúde animal depende da saúde do planeta. É isso. Muito interessante. Ou seja, partes, é necessário especialmente um design thinking completo desse assunto.